Yeah.
me relaxo. Por isso há muito que eu queria vir cantar ao Carapacho. A minha filha sobressai, até quando com ela ralho, mas para tirar o show isso ao pai, ela não tem muito trabalho. Com trabalhos ela não vai, muito trabalho não é preciso, porque a gente sabe que o pai, coitado, tem pouco juízo. Não quero que ninguém mangue pela minha ironia. Eu tenho uma filha de sangue e uma filha na cantoria. Eu sou teu pai adotivo, porque és filha adotada, por isso tem mil e um motivo para te ver bem encaminhada. Nesse caminho eu sempre vivo como o pai me quer, sem caminhada, e também tens todo o motivo para me dar uma palmada. Que não deves ser muito tonta, e que se acaso mereceres, a minha mão está pronta. Não vais precisar da mão. Se o pai não for sisudo,
já tens namorado. Namorados, nem por isso. O pai nunca quer uma má fama para a sua filha bela. É o pai a chamá-la para a cama e ela a ver até ler novela. A ver novela que compus e ia para a cama, era o que resta. A seguir ias apagar a luz e davas-me um beijo na testa. Dizia: Deus me perdoe se eu ofendi esta mulher. Deus te abençoe até amanhã, se Deus quiser. Serias pai de boa fama, vestias-me da melhor farda. Noite à beira da cama rezávamos o anjo da guarda. Por isso te dou parabéns pela tua educação e por saberes que sempre tens em mim a tua proteção. Proteção em ti se gerou este Eliseu para mim é rei. Porque ele no palco me ensinou tudo aquilo que eu sei. Eu ensinei-te a cartilha, mas é natural ser assim. Mas estás num ponto, minha filha, que já é que me ensinas a mim. Não acredito nessa fé, não acredita o pensar meu. Porque muito difícil é ensinar o grande Eliseu. Na graciosa com amor vos trouxe esta
cantadeira para vos mostrar a melhor flor dos jardins da Ilha Terceira. Ilha Terceira, terra do bravo, Ilha Terceira, que é mãe e filha. Venho uma rosa e um cravo para representar essa ilha. A Turlu foi afamada já muito foi a sepultar, está no céu bem mais descansada que a outra no seu lugar. Minha Turlu foi cantadeira bela, também te digo, minha Willy, não vim fazer o lugar dela, eu vim para marcar o meu. Se não perderes a memória, a humildade e o brilho, já tens um lugar na história das cantigas ao desafio. Nessa história eu me exalto por ser um livro de valores e tu por ti o ponto mais alto do livro dos cantadores. Podes crer que na cantoria Mario que se supõe é que o sol do meio-dia à tarde também se põe. Ele se põe na tarde sã, é assim desde antigamente, mas no outro dia de manhã ele volta novamente. Maria, que Deus te guarde e a essa tua mente sã, porque eu já sou o sol da tarde, tua aurora da manhã. Essa cantiga que se guarda nos pensamentos de outrora, tu mesmo sendo sol da tarde, brilhas mais do que a aurora. Por isso é que tu és a rosa
ira e faz com que a graciosa se reúna para te ouvir. Minha graciosa, e é mesmo assim. Não sei se ela gosta de mim, mas eu gosto muito dela. Maria, diz-nos a verdade. Não espartilha se vinhas de boa vontade viver para esta ilha. Não esqueço a minha, que é verdadeira. Eu vim a café e as passar, mas morar é na terceira. E eu calado juro não canto. O que é esta ilha tem para não te cativar tanto? Meu António Paz, e me cativam as pessoas, mas aquilo que eu gosto mais é das queijadas e das meloas. Se te deres a trabalhos, vais ver que eles são mais heróis. Lá se fizeres de vinho alhos, é com alhos e espanhóis. Te conhecem a primores e por saberem que aqui tem os melhores alhos dos Açores. A terceira vive contente por ser uma ilha espaçosa, mas se gostares de água ardente, vem viver pra Graciosa. Alhos lá não há muito trabalho. Lá muitos alhos não se colhiam.
Mas há muita cabeça de alho, como este José Eliseu. Não te metas por atalhos. Se não ouves cantar as rolas em São Bartolo, o meu aos olhos e no raminho há cebolas. Não tenho medo de ti no outro. Não és alho muito verdadeiro. Como tu já estás meio podre, só largas é o mau cheiro. Alho podre não se come. Ninguém assume o compromisso. Mas como estás cheia de fome, tu comes e nem dás por isso. Eu não te como, nem me embaraço. Mesmo assim, eu não faço intenções de te comer. Não me podes comer agora. Eu sou alho para refeição, mas o meu alho demora muito a fazer a digestão. Se quiseres ficar a digerir, se não queres cantar nem fazer esmolas, deste palco podes sair, venha para cá o bolas. O António, estás a ver? Não há amigo como aquele. Maria, vais-me dizer se já foste à tasca dele. Algo que o António não gostou. À tasca eu não posso ir, porque ele nunca me convidou. Se na sua tasca entrares, nosso amigo, te aconselho a levares uma Coca-Cola.
estava contigo. E Liz, eu tenho que te dizer, numa quadra que não é rainha, estou espantada, acabei de ver uma professora minha. Essa professora que bem diz que foste aluna preferida, deve ficar infeliz até ao resto da vida. Professora Gina Correia, cuja vinha que encontrar, quando acaba era a plateia que eu quero te apresentar. Eu gosto muito de a ver, é pessoa que bem ensina, já agora faz-nos dizer de qual era a disciplina. Sentido herói, deu-me muita educação, e minha professora foi de arte e de coração. Tu a puseste numa bandeja para mostrá-la a toda a gente. Estás com medo é que ela seja tua professora novamente. Das nossas aulas ela gostou, fazíamos muitos trabalhos, boa técnica ela me ensinou, descascar cabeças de alhos. Ficaste à rasca, ao lado deste liceu. Então diz lá como se descasca um alho assim como eu. Alho assim, nem quero vê-lo, mas para bem se descascar, a gente puxa-lhe pelo cabelo até esse alho gritar. Então
enquanto a aula aquece, começa lá a puxar para ver o que acontece. Eu não tenho problema meu. Como aluna, eu vou fazê-lo. Tu vem para cá, ó Eliseu, e eu vou-te arrancar o cabelo. Se reparares quando vais fazer-me esse trabalho, vais reparar que é que tens cabelo de cascadalho. O meu cabelo não vais aplaudir. Tu não te metas nesse trabalho para ver se eu não te vou partir esses teus dentes de alho. Então dá um primeiro puxão, oh minha amiga e vizinha, vais logo ficar na mão com cabelos da Marinha. Esse teu cabelo é rico, posso puxá-lo e ver a bom olho. O problema é se eu fico com a mão cheia de piolho. Faz-te deitar em restolhos como algures eu já vi, mas eu só fico com piolhos quando estou ao pé de ti. Eliseu, que hoje me julgas, eu dou-te piolhos aqui e fico cheia de pulgas quando estou ao pé de ti. A pulga é uma criatura que dá pulos sem sentidos. Cuidado que a pulga procura lugares mais escondidos. Minha tua pulga em mim toca, eu reconheço e não falho. Eu por mim sou uma minhoca que vai furar o teu alho. Se és minhoca, tens abrigo, ponta final acabou-se. Aquele que for
pescar contigo, não apanho um peixe que fosse. Vamos é para o fim caminhar, para o povo não ficar farto. Pro serão ficar mais leve, a gente vai retroceder. Porque isto é uma bola de neve que não para de crescer. Bola de neve tem sentimento, que hoje ela não se desmanche. Mas isto agora, neste momento, já passou a avalanche. Maria, eu sei que urdes cantigas com inspiração. Senhora de Lourdes, para ser tua proteção. Minha Senhora de Lourdes está cheia da fé que hoje se sentiu. Obrigado, grande plateia. Obrigado, quem nos ouviu. E obrigado, Gina Correia, que salvo este desafio. Humildemente eu me agacho perante a vossa delicadeza, e enquanto eu não me despacho, vou pedir-vos com firmeza palmas do carapacho dados à nossa princesa. Brincadeira. E agora palmas para aquele que é o Bolas da Terceira. Talvez não te esqueceu. Com fogo
se não fosse a bola do Eliseu, e estavas fora de jogo. No fim eu tento e não falho, e o Eliseu não se engana. Palmas para quem faz um bom trabalho, pro que não tem mente profana. Palmas pro mais saboroso alho da resta soriana. E às vezes precisa de cheias para poder entrar no rol onde Maria premeia. Faz-te bem ao colesterol e aclaraste as ideias. E o pescador precisa do anzol para fazer pesca como eu vi. O jogador do futebol para jogar como eu aprendi. E o alho precisa do sol como eu preciso de ti. Jogador precisa de camisa, o poeta precisa da glossa, a casa de paredes lisas. Da rosa, tal e qual como precisas das palmas da graciosa. E os jovens precisam valores. E os namorados precisam de amores. O pai precisa de uma filha, tal e qual como os Açores muito precisam desta ilha. As crianças precisam do sorriso, os pais precisam da alegria, os espectadores do improviso.
Ou eu preciso de um beijo da Maria? Tu precisas dos beijos meus e eu preciso da tua voz. Os poetas dos versos diz como mal precisa do atroz, como o povo precisa de Deus e Deus precisa de nós. Precisa do sacho, os namorados dos amores, como o rochedo precisa do facho, como os hospitais dos doutores, tal e qual como Carapacho precisa destes Açores. Eu preciso de ti para cantar atalho, o povo precisa para escutar o improviso que é um trabalho e uma mulher para temperar precisa sempre uma cabeça de alho. Esta dupla hoje aqui surgiu, uma pequena cantadeira com a qual o povo sorriu, que se este nosso desafio. O Eliseu precisa juízo, o triste precisa de alegria, Deus precisa do paraíso, e agora o que é mais preciso é dar o fim à cantoria.